Como é que é? Não, eu tô acostumando já. Tô acostumando. É, segura isso, né? É o cachorro, é o cachorro. Será que ela caiu? Será que ela caiu? Agora a pergunta: será que ela desconfiou? Desconfiou? Eu nada, não. Aí eu fico com vergonha, gente. Vai defender, Sina. Vai morrer, vai ver. Tá chipando já a mãe, né, Zé? É chora, não. Não. Yasmin, vocês confiavam? Desconfiava, Yasmin. Ai, Yasmin. Que bom, então foi surpresa, ó. Perfeito. Tamo junto. Você tá acompanhando? Aí, você vai dar um salvinho que você vai aparecer lá então. Tamo junto, hein? Vai sair essa surpresa com essa guria lá, ó. Olha, tudo arrumadinho, que bonitinho, ó. Ó, na Cláudia. Olha só, avô. Aqui, ó. Aqui quem falou que me chamou, porque aprontou isso tudo aí, ó. Explica pra ela como que foi agora. Estamos nas pensões assim um pouco difícil por causa da pandemia, ninguém tinha me pagado, né? Eu acho que tinha ele. Tá bom, né? Essas questões. Não, relaxa, gente. E aí? As suas amigas também. Aqui, ó, vem cá, chega aí, gente. Aqui, ó, essa aqui. Uhum. E ela. Ela. Todo mundo juntou pra fazer uma surpresinha pra você, entendeu? A questão maior é eu perguntar você sobre que a gente sempre brinca. Você bebeu já? Na verdade, não. Nem eu. Já bebeu, né? É, Paulo, o que você quer, Paulo? Vai fazer depoimento. É, depoimento, é. Vai. Parece que ele não na verdade, tipo assim, quando começou sobre as questões. Ai, resumo, você sempre demora muito. Para, cara. Dá uma cadeira lá. Eu vi uma pessoa maravilhosa na hora que quando conduziu e tudo mais, até melhor do que eu. Agora, ai, tá bom, e... tá mentindo. Não vim até o final. O final ele tá bem, mas não é? Tá bom, tô mentindo. Tá bom, tá bom. Aê! Sobre aquilo que eu quero viver sobre você. É a vontade. Blá, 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 blá. Aê, dá um abraço pro André. Surpresa! Foi! É só Yasmin chegar em casa que o cachorro começa. É só na sua perna, velho. Esquece. Ele tá ligado? É, nessa câmera. Aí. Eu mesmo. É você mesmo. Me segue no Instagram. É. E no canal? Você tá inscrito no canal? É. Leco, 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 leco. Tá ligado, né? Ô, gente, fecha o olho do menino. Para com safadeza aí, rapaz. Primeiro pedaço foi pra quem? Pra mãe, né? Certo. É, tá certinho. É. 9 meses. Carregando mesmo. É mais que justo, né? No mínimo tem que ser o primeiro pedaço, né? Tá cortando o bolo, ó, bonita. Segundo pedaço. Isso aí, o segundo pedaço. Pedaço. Pra quem? Você não dá pra mim dar pedaço? Pode dar só pra mim. Peraí. Calma aí. Pedido um pedaço aí pra uma pessoa que é muito importante pra mim. Eu não gostava dessa pessoa no começo. Eu. Mas você cheira daí? Até hoje eu não posso. Aí é mais legal. Não. E o cadê Yasmin? Até hoje. Dá pra ir jogar o bolo no chão. E o cadê Yasmin? Essa pessoa é muito importante pra
pra mim, eu considero ela como uma das minhas melhores amigas. Mas não dá pra comer o bolo da menina não, hein? Tá. Ih, eu tô dando que ela comer seu bolo, tá? Eu te amo. De amiga. Yasmin. Oi. A briga pelos pedaços de bolo. Segundo, terceiro pedaço vai pra... Terceiro pedaço vai pra... Essa eu quero ver. Seu irmão. Uma pessoa, e não, que eu brigo muito, e não, e gosta muito de uma bebida. Tá bom, meu irmão, também te amo. E aí, galera do YouTube, mais uma vez aqui, né? Calma aí. A Ruda já tá com a boca cheia de bolo. Isso que é diferente. Uma pessoa, não, você não gosta de beber, não gosta? Deixa eu falar, caramba. Deixa ela falar. Agora eu quero ouvir, só isso, né? Quatro pedaços. Esse aqui não é do terra, não é brigadeiro, tá? Não é mentirosa. Cadê o Chuchalinho? Vou mandar pra fazer. Terceiro pedaço. Calma aí, velho. É quarto, né? Vai uma pessoa que fez meu dia ser ficar muito importante também. Só pra comer um pouco tempo. Tava meus dois gatos. Aí, ó, só pra comer o meu. Você meu, Tom. Valeu, obrigado. Nata! Vem um pedacinho, né, velho? Aí, pô, velho. Aí, esse negócio de pedaço não dá pra fazer, não, velho. Agora, se vier pra mim. Se vier pra mim. Vai cair, vai cair. Pega o prato, pega o prato. Não tem, bicho. Vai dar bolinha, pega o prato. Mentira, se apostar que não tem. Acontece. Aqui, ó. Tem que colocar os de plástico. Cadê o papel de pão? O quinto pedaço vai embora. Tá ligado, né? No dia seguinte. Você pelo menos é educado, dobrar as paradinhas, né, velho? Pô, da próxima vez, você me avisa, tá? Eu não vou ir na sua onda mais não, tá? Sério, velho. Ó, todo mundo escondendo a cara agora, né? Só porque tá de manhã, né? Agora enfiar o dedo no nariz dos outros dormindo, enfia, né, vacilona? Era pra ter feito uma trollagem com o seu pai. Galera, Yasmin, ela é muito esperta, tá ligado? Ela ficou me segurando aqui. Foi. Na hora que eu quis ir embora, ela falou assim, não vai não, você tá doido, tá tarde, não. Fica aqui. Tava embasado. E fez eu ficar na casa dela, velho. Você bem gostou? Não, eu também não gosto não. Pô, ela... Nós assistimos dois filmes, velho, dois filmes. Você aí, não, você dormiu. Legendado. Mas o filme é foda. Como é que é o nome do filme mesmo? Milagre da Cela 7. Milagre da Cela 7? Aí, galera, vocês podem assistir que é foda. Recomendo. Até o final gostou. E é legendado, velho. Eu assisti o filme legendado, velho. Depois de ter assistido um filme inteiro. E ela dormiu, mano. Eu quase chorei, tá? Não, o filme é massa mesmo. Eu recomendo também. E qual a programação de hoje, Yasmin? Praia. Vai pra praia mesmo? Vai, não sei, olha. Esse tempo ali só pra... Mano! Nada a ver. Verdade, então tá me fechando, né? Eu vou caçar rumo de casa, né? Daqui a pouco seu pai chega aí, já foi dormir, acordou e me tocou aqui, tipo assim. Mas ele já olhou assim, nós dois aqui assistindo o filme, ele olhou assim. Ele olhou assim, tipo, quase todo coisa, né, safado? Sério que ele fala e pensou, tipo assim? Uai, ele olhou assim, ele sentou ali ainda, ficou olhando. Tá bom? Que nem sua mãe ontem, aí, você quer ver o final? Vocês estão tendo o quê? Vocês estão tendo casa, vocês estão ficando, vocês estão namorando, não entendi, foi nada. Ixi, que onda é essa, meu irmão? Nada. Pô, eu falei com ela, não, tia, só trabalho, hein? Tá ligado? Sua mãe mete o louco, velho. Ah, não. Não. Olha aqui. Nossa, só vai aparecer maquiada no canal, então? Meu Deus, que é? Vai lá se maquiar, vai lá se maquiar, mostra um antes e depois, então, vai. Voltado. Gente, ela é linda sem maquiagem, fica de graça, olha. Olha pra mim, olha ali no espelho, sério. Para de graça, doida. Ô. Oh. Não, tá bom. Para, véi. Deixa eu maquiar logo. Então eu vou fazer uma trollagem com você quando você acordar.
Aí você vai ver, você vai estar sem maquiagem, vai, vai lá, faz o tutorial. Vou narrar sua maquiagem, vou narrar sua maquiagem, vai. Vou narrar. Tá passando lápis no zóio. No zóio, nossa. Tô gastando, pô, nem é lápis, é o quê? É lápis mesmo? Não. Isso é o quê? Pincel, passando um pincel no olho, na sobrancelha. A carinha dela, gente. Para, velho, não, não quero mais, não. Tá bom, parei, parei. É, galera, eu vou caçar gente buscar rumo de casa, tá ligado? Porque eu acabei dormindo aqui, mas a culpa é da Yasmin, que ela ficou me enrolando, eu querendo ir embora, ela me segurando e depois não deixou ir embora, tá ligado? É verdade. Não, fala a verdade, não foi não. Ah, você também queria ficar e tá aí fazendo drama. Porra, você ficou insistindo, eu acabei falando assim, ah, então tá bom, né, tá tarde mesmo, né, vou acabar dormindo perigoso e ir embora, né. Acabei ficando, mas seu plano era esse, que você ficou me enrolando, até ir lá que ficou tarde, mano. Galera, mas é isso, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Eu acho que a Yasmin vai nem em casa agora, eu acho, né, se ela não desistir, terminar de se maquiar, né, tudo bem, mas é isso. Como é que é? Você não vai mais não? Tá doido? Eu vou brincando, coisa séria, menino. Mas é isso, família, espero que vocês tenham gostado, esse foi o vídeo de hoje, tamo junto, valeu, tchau, obrigado, fui!